Thank you.
Sabe, né? Pulseirinha, pegar antes lá, tá? Vocês já estão com pulseirinha, gente? A faca do pimenta desse do jeito, tá aqui, ó. Eu falando que tava de dieta, sangue. Eu falando que eu tava de dieta. Pfizer, se não faz ele de lá, porque da AstraZeneca. Corona é a última opção. Vacinar, não